dica da Fundação Procon para você sobre saúde e bolso em forma, personal trainer. Vamos falar um pouquinho sobre personal trainer, que é o professor particular das academias de ginástica. Optando por exercitar-se com um professor particular, é aconselhável fazer uma pesquisa conciliando preços que não são baixos com a qualidade do serviço oferecido pelo profissional. E já já eu volto com mais uma dica sobre personal trainer para você. Fundação Procon.